em 20 mil. Mandar, dona Grace. Bom, o casamento de sua filha tá muito bonito. Pois é. Saiu tudo tão bem, né? E agora a pobre coitada tá lá, daquele jeito. Espera um pouquinho, aconteceu alguma coisa? Eu ontem telefonei pra lá e o Johnny me disse que a Rosemary caiu. Ela caiu da lancha, deve ter se arrebentado toda. Ela não pôde nem falar comigo pelo telefone. Meu Deus do céu, não me diga. Pois é, eu tô nervosa demais. Eu tô indo agora pro Rio. Vá com cuidado, fique calma. É, e ainda hoje mesmo eu embarco, Marcelo. Hoje mesmo eu chego lá. Ah, vá com cuidado. Cuidado com a estrada, hein? Até logo. Faça boa viagem. Vá com cuidado. Mas você tá tão cheiroso. Eu tomei banho. Sabe quem ligou? Quem? Tua mãe. Por que você não me chamou? Ah, gatinha, você tava dormindo tão gostoso. Ah. Ela disse que liga amanhã. Você contou do meu pé? Uhum. E ela? Ficou preocupada, lógico. Mas eu falei que não era nada grave, né? Seu lanche, princesa. Quanta coisa gostosa. Eu acho que eu vou engordar uns 20 quilos. Tomás chegou. Eu vou dar uma volta, tá? Marina, você tá mais afim do Tomás? Por que perguntou isso? Não, nada, que eu nunca tive tão interessada num cara. Eu gosto dele, eu já te falei. Você conhece a fama do Tomás, hein, Mariana? Amanhã não vai dizer que ninguém te avisou. Se você sabe de alguma coisa, você pode me dizer, hein, Bel? Por favor. Você confia nele, não confia? Então pronto. Se você falar assim, alguma coisa você sabe. Bel, vem cá, você é minha irmã, né? Se alguém te falou alguma coisa dele, você tem a obrigação de me dizer. Fala, Bel. Não deixa ele esperando não, Mariana. Quando eu voltar, você me diz? Olha lá. Pai?